Vai começar a luta pela glória no maior evento de MMA do Brasil. Estamos aqui com Thiago Jambo. E aí, Thiagão? Acompanhar o Osh Brasil. Fala aí, Thiagão, como é que é? Tá chegando o grande dia. O que que você tem para falar pro seu povo aí, pro seu público? Tá chegando a grande hora aí, sexta-feira. Tem grandes lutas, grandes combates aí. Convidar todos vocês aí para ir lá comparecer lá no ginásio do SES, torcer pelos alagoanos que vão estar lutando lá, representando a Lagoa e o Brasil. E é isso. Como é que tá esse preparo aí? Como é que tá o coração, Thiagão? Ah, tô um pouco ansioso aí, né? Primeira vez que eu tava lutando em casa e tal. A responsabilidade aí de fazer uma boa luta aí pra vocês, pra minha torcida aí de Alagoas. Mas vamos com tudo aí, tô pronto, treinei como nunca. E meu coração é até de vitória. Tá certo, é isso aí. Então vamos lá, galera. Dia 9 de setembro, todo mundo no ginásio do SESI. Thiagão tá aí, vai representar Alagoas, Nordeste. É o Brasil no MMA. Um abraço.